Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, como vocês viram aí, né? Iniciei o vídeo fazendo a minha lista e tô aqui, gente, no atacadão. Vou fazer a minha compra do mês. Não vou pegar arroz, não vou pegar feijão que eu tenho em casa. Vou compartilhar com vocês aqui, tá bom? Leite 4,49, gente, Tirol. Gente, papel higiênico Dama 13,90, vem com 12 pacotes. Gente, eu tirei o som porque essa loja, toda vez que eu venho fazer compra, tem som nela. Então, tive que tirar. Então, gente, como vocês estão vendo aí, eu peguei esse suco maratá de abacaxi. Peguei um Prestobarba, gente, peguei esse daí. Peguei um shampoo pra cabelo. Peguei um shampoo pra dar banho no look, tem que ser neutro. A médica dele indicou comprar pra ele porque ele tem muita alergia. E aí, gente, peguei essa pasta de dente pra poder experimentar. Nunca usei dela, sempre uso essa Colgate normal. E aí resolvi trazer dessa daí pra testar e ver se é bom. Peguei o sabonete, gente, Albani. Peguei o absorvente pra mim, pra Isabelle. Água sanitária também peguei, porque a minha acabou. Gente, peguei essa de R$3,75. Olimpo, foi essa que eu peguei. Peguei as pastilhas de colocar no vaso sanitário. Peguei também, gente, esse luar multiuso. O Downy, gente, não adianta. Tive que pegar o Downy porque o Downy é mais concentrado. Peguei o desinfetante, mas não foi Fecasa que eu peguei, não lembro mais. Peguei sabão em pó, gente, resolvi pegar em pó, porque o líquido eu acostumei usar com o em pó, né? Então, resolvi trazer o em pó. Trouxe uma maionese, trouxe um ketchup, gente, porque eu fui fazer um cachorro-quente, em casa não tinha. Peguei biscoito, gente, não gravei muito porque tava com muito som, sabe? O som tava muito alto e acabei desistindo, gravei só um pouco mesmo pra vocês e mostrei pra vocês em casa, porque toda vez, gente, que eu vou fazer compra... Toda vez tem som. Então, é isso aí que eu consegui gravar pra vocês, tá bom? Fique aí com o vídeo. Então, pessoal, chegamos em casa. Desculpem o barulho, gente, que eu tô fazendo comida. E aí, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Gente, não peguei muita coisa, assim. Arroz e feijão, não peguei. Vou até mostrar pra vocês aqui como que está o meu armário. Inclusive, eu já arrumei meu armário antes de eu fazer compra. Por quê, ó? Isso aqui é tudo feijão que eu ganhei. Açúcar, ó, eu tenho 5 pacotes aqui, ó. Óleo também ganhei, porque eu peguei a cesta, gente. Tô pegando cesta agora, então tá ajudando bastante. Olha só de arroz, gente. Tenho 15 quilos de arroz sechado. Mais esse aqui que eu abri, que eu já comecei a usar, mas tá mais da metade ainda. E aí, ó, não peguei macarrão, porque veio na cesta. Café, veio esse aqui, eu vou deixar aqui. Sal não peguei porque também veio na cesta. Tá vendo? Ó, sardinha veio na cesta. Esse biscoito aqui veio na cesta. Então tá assim, ó. Por isso que eu não peguei arroz, feijão. Só peguei açúcar pra inteirar.
Aí, gente, eu vou começar aqui no produto de limpeza. Peguei esse sabão. Eu peguei do mês passado líquido, gente, mas eu não gostei. Acho que eu acostumei a lavar com sabão em pó mesmo. Peguei esse sabão absorvente pra Isabelle. Água sanitária. Peguei esse desinfetante de casa. Peguei dois detergentes, porque eu ainda tenho também. Peguei esse shampoo aqui, ó, que é pro meu esposo. Ele pegou esse aqui, que é pro carro. Downy, gente, também peguei Downy, porque o outro que eu peguei não me acostumo mais, gente. Tem que ser o Downy. Peguei esse shampoo aqui, que é pra dar banho no look. Esse absorvente. Peguei essas pastilhas aqui do banheiro. Pasta de dente, eu peguei essa Colgate. E peguei essa daqui, gente, pra experimentar. Nunca usei dela. Aí, pegamos Albany. Achei cheiroso o cheiro dele. Peguei aqui um papel toalha que a gente já abriu porque a gente usou. Peguei batatinha. Aqui é maçã. Peguei coco. Uma esponja de aço. Esponja de louça. Aí peguei um papel filtro. Aqui, gente, peguei cuscuz. Uma pipoca. Pipoca tá tão caro, gente. Peguei uma farinha. Gente, eu peguei esse café aqui o mês passado e eu gostei bastante. Maratá. Ele é, nossa, ele é muito gostoso e ele é bem baratinho, gente. Eu paguei R$ 3,99. Em vista dos outros que tá R$ 7, né? Aí, ó, cravo da Índia, tomate. Aqui peguei um pacote de linguiça, porque a gente fica comprando de uma, de duas, sai mais caro. Então a gente aproveitou e já pegou assim. Peguei uma torrada, peguei dois biscoitos. Um leite condensado. Peguei uma Nutella, gente, que eu tava com muita vontade de comer com torrada. Peguei esse suco de abacaxi. Esse biscoito aqui que eu gosto também já abri. Uma vitarela. Maisena, a gente pegou duas. Peguei uma tapioca dessa aqui da pequena da Terrinha. Açúcar, a gente pegou só três porque ali ainda tem. Aqui eu peguei café Três Coração. Um feijão fraldinha. Aqui biscoito de coquinho. Aqui eu peguei um toddy, peguei um leite de coco, um pó royal e aqui um sucrilhos também que a gente já abriu. Então essa aqui foi a nossa compra do mês e deu caro, viu, gente? Deu 700 e pouco. Acredita só isso aqui? Ah, não, peraí. Falta aqui, ó. Pegamos o leite, peguei um fardinho desse aqui de água, peguei o papel higiênico, peguei dois. Peguei também aqui, gente. Tá uma bagunça aqui em cima. Peguei um pacote de laranja. Essas coisas aqui, ó, que eu passei lá na quitanda e também comprei. Então, pessoal, ficou assim, ó, organizado. Graças a Deus, né, gente? Temos que agradecer a Deus pelo alimento que Ele tem colocado em nossas mesas, pela saúde que o Senhor tem dado para nós trabalhar, conseguir o nosso alimento, né? Então, ficou assim, gente. Então, gente, essa compra é a minha compra do mês. Ah, deixa eu pegar o papel para mostrar para vocês o valor. Olha só, gente, deu 738,93 essas compras. Deu 1,20 de desconto. Então, pessoal, eu agradeço sempre a Deus, né, pelo alimento que o Senhor tem nos dado. Nós não somos ricos, né, mas somos ricos da graça de Deus, né? Financeiramente nós não somos ricos, mas Deus ele tem preparado para nós ter o nosso alimento, pagar nossas contas, né? Então eu agradeço a Deus porque um dia, gente, eu passei necessidade, não passei fome, mas passei necessidade e hoje o Senhor tem me abençoado, o Senhor tem colocado alimento no, na minha casa, na minha mesa. Então eu sou grata a Deus. Se você não tem hoje, ora a Deus porque Deus ele vai preparar para você. Ora a Deus que Deus vai prover na sua mesa, tá bom? Vou ficando por aqui, beijos e até o próximo vídeo. Tchau, gente!